vergonha. Nada pode parar os autoramas. A gente sempre falava isso no show. Chegou num momento que a gente estava sem grana e tinha que gravar um disco. A gente chegava nas rádios e... Ah, a gravadora não investiu em vocês, né? Aí chegava uma figura e falava assim, pô, eu tenho um estúdio em casa. É mesmo? Falaram que agora deve gravar um estúdio em casa. É, custa tanto. Eu tinha, de direito autoral, do Autoramas, R$410, cara. A conta do meu aluguel. Aí ali eu pensei, porra, não é pra parar. Ali a gente começou a inventar um negócio. E foi feito assim, sem um centavo só, foi feito no amor. Cara, neguinho desceu malho, sem piedade. Ser independente, pensar por si próprio, não é fácil, irmão. Tu vai pagar um preço alto por isso. Pô, eles estão sem gravadora? Quá, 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 quá. Teve um cara chamado Luiz Carone, gênio do 3D, chamou a gente pra fazer um vídeo. Eu não posso lembrar do bacalhau com aquela roupinha laranja. Foi ali que eu despontei como ator. Aí eu falei, o quê? A gente foi indicado pro BMB? É, vocês estão entre os mais indicados do ano. Aí o clipe começou a passar em alta rotação na MTV. E aí, bicho, isso foi demais. Foi a turnê mais legal, que a gente rodou mais lugares, a gente realmente não parava. Existe um lugar que a gente é tratado como muito bom. E existe um lugar que a gente quer entrar ali de qualquer jeito, que a gente é tratado como lixo. Sabe? Esse qual que a gente quer qual? Ah, inclusive o prêmio tá aqui, olha. Acende luzinha e tudo.